agora aqui do meu lado, Loiana, que é assessora de imprensa local do Festival de Cinema. Tudo bom, Loiana? Tudo bem, tudo bem. Loiana, me conta como é que está sendo a receptividade do povo amazonense com o festival, assim, que eu acho que está sendo um dos maiores, né, esse ano. Com certeza. Ah, todo ano aumenta o público, assim como aumenta o número de filmes, aumenta o número de inscrições. E é legal que esse ano nós temos 50% a mais de filmes inscritos do que o ano passado. Então isso chama mais público, o pessoal está indo para as oficinas com as vagas todas esgotadas. É, o pessoal vai no Largo ver o tapete vermelho. Enfim, está todo mundo comparecendo em peso mesmo, está bem legal. Estás torcendo por algum filme? Olha, eu assisti o Antes que o Mundo Acabe, né, que foi o filme que foi transmitido na estreia, né, brasileiro, um dos que está na competição. Eu acho que para mim, até agora, está sendo o melhor, né? Não quero emitir nenhuma opinião, mas eu gostei bastante. O que tu achas, assim, os artistas, né, quando pensam assim, Manaus, Amazônia, é uma coisa que parece que está longe de toda a tecnologia e tudo. Como é que tu vê eles quando eles chegam aqui em Manaus e entram em impacto com tudo que está acontecendo aqui nessa época? Então, como eles vêm, já tem essa visão de turismo daqui, é normal que eles queiram conhecer essa parte do turismo, né? Você vê que quando eles vêm para cá, eles fazem passeio no Areaú, como a gente está aqui agora, eles vão no zoológico, eles vão conhecer o Encontro das Águas. Então é normal que tenha essa parte, mas aí depende que eles vão, realmente, como você falou, tem esse impacto, né? Que eles vêm que não esperavam que a cidade fosse tão grande, comentam, vão fazer compras. Então é uma disparidade, assim, que a gente pensa que existe, mas quando eles vêm aqui não existe, né? Manaus é uma cidade bem grande, bem legal, e eles podem conhecer isso através do festival. Eu acho muito bom. Pedrinho Cortez, colunista convidado, Relações Públicas, um querido amigo meu. Pedrinho, dá pra gente a tua visão crítico-artística dessa movimentação. Bom, primeiramente, é uma oportunidade super bacana de participar desse festival. E assim, sendo vim convidado, né, eu tenho uma coluna no editorial Super Amazônico, né, na Amazonville, e vim como um jovem, né, com uma visão de relações públicas, do colunismo, para ter uma impressão de um festival que, assim, a cada ano ganha uma dimensão, né, esse ano tem uma super estrutura, e assim, o festival, ele colocou Manaus num circuito internacional, né? O estado do Amazonas, que é um estado rico, né, que arrecada o que, 30 bilhões de dólares por ano com o polo industrial. Então é um estado que tem um público de cultura, que consome, um público que viaja, e necessitava de uma oportunidade dessa, né? E o festival, bom, coloca o estado na rota, é super comentado, a gente recebe várias celebridades nacionais e internacionais que vêm prestigiar, e assim, a imprensa, ela fica numa interatividade, como esse evento aqui na Ariel Towers, vem todo mundo junto, conversando, cada jornalista fazendo as suas pautas, né, cada um, jornalistas do mundo todo. E assim, super bacana, porque as celebridades estão aqui à vontade, está numa festa super exótica, né? É uma festa amazônica, mas com tapete vermelho. E assim, é o cinema, o festival de cinema, o cinema é luxo, é glamour, é red carpet. E a gente tem isso aqui na Amazônia, e ficou um pouco assim, um clima de eco-luxury, entendeu? Assim, todo mundo falando de cinema, falando de trabalhos, com muito glamour, mas no meio da Amazônia. Isso é maravilhoso, nós já temos vários festivais, tem o de cinema, tem o de jazz, tem o da ópera. Tem algum festival que tu querias que acontecesse aqui também? Bom, festival, assim, de cabeça, eu não me recordo de algo que eu queria que aconteça no Amazonas, mas assim, tem um projeto que eu acho que o Amazonas deveria mesmo investir. Assim, nós temos um polo industrial aí super rico, né? Consumidores ávidos, um público que consome, que viaja bastante. Eu acho que de repente moda, acho que falta um evento forte de moda, né? Acho que
no nível mesmo de São Paulo Fashion Week, sabe? Uma passarela em cima do Encontro das Águas, a imprensa e convidados em canoas assistindo. Acho que falta uma coisa nesse botar moda no contexto amazônico. Eu adorei. Olha, Edil, Gu, todos devem ter amado também essa sugestão. São profissionais super conceituados, gente de trabalho mesmo, mas que a gente vamos ganhar um boom maior, né? Com certeza. Galgar outras estradas, né? Bacana. Pedrinho, obrigada. Vamos curtir a festa, que o cinema é nosso aqui no Ariel Tower. Amazonas é um luxo, né? Isso, um luxo só. Um luxo e glamour. Participando do festival pela primeira vez com o filme Fábio e Amágio, O Divino de Repente. Tudo bom, Fábio? Tudo bem, e você? Agora eu quero que tu conte um pouquinho pra gente da produção do teu filme, a história dele, é um 35mm, né? Então, O Divino de Repente é um documentário animado com ficção experimental. Então ele mistura tudo. Tem animação, tem cena filmada ao vivo. É a história de um homem comum, o Divino. Na verdade, eu trabalhei com ele durante 7 anos numa produtora de filmes. E a gente tinha um problema com ele, que era de comunicação. Assim, ele é uma pessoa super acessível, tal, ele fala bastante. Só que a gente não entende direito o que ele fala. Ele é da Paraíba, tal, ele usa uns termos que a gente não conhece e fala muito rápido. E a gente brincava, assim, que só se legendasse o que ele tá falando para entender, né? E não poderiam ser legendas escritas, porque não daria tempo de ler. Então teriam que ser legendas em animação. E aí foi a ideia do filme. O que acontece é que ele canta vários repentes, que ele aprendeu com o avô dele. E eu legendei em desenho animado. Então ele conta a historinha e acontece a animaçãozinha do lado dele. E esses repentes, tu pegaste repentes que ele cantava ou tu criaste repentes para o filme? Não, são repentes clássicos do Nordeste. Delícia. Então, não é improviso dele, nem eu que escrevi. Assim, são os repentes que ele aprendeu com o avô dele. Eu tenho viajado para mostrar o filme em vários estados. E vendo o filme junto com o público, é legal que assim, as pessoas reagem diferente em cenas diferentes do filme, então é super legal, assim, acho que é cultural, mas sempre tem sido bem recebido, então acho que o filme está funcionando, assim, está indo bem. Agora, novos projetos, já está pensando em outra história? Sim, eu tenho outro roteiro, já é um projeto que eu estou mandando para editais, para ver se eu consigo uma grana para fazer. Também mistura animação com imagem real filmada. Mas aí é uma ficção, é uma história de ficção, com animação experimental também. Eu já, até num dos festivais em Goiânia, eu conheci uma atriz e vi que ela é perfeita pro papel, já mandei o roteiro para ela, ela gostou, então assim, espero no ano que vem ou no outro ano voltar com esse filme.